Ó, ele tá gravando, mano. Tá? Ainda? Ai, não. Vai, João, vai, João, vai, João, vai. Imita, imita. Vai, João, vai, vai. Vai, vai, rápido, vai. Vai, vai. Se mate. Vai logo. Vai, irmão. A menina tá certa, o negócio em mim, né? Vai, fale, velho. Não, não vou não falar não, velho. Eu não sou viado, não. O cara fala. Fala, velho. Miguel Guinho. Porra! E me diga onde você vai? Vai, João, vai, João. Vai, vai. Não vou fazer não. Por favor, velho. Fazer o quê? Se mate, vai, se mate, morra. Fazer o quê, velho? Se mate. Vai, vai, João, vai, João. Vou fazer.